Qual desses aqui tem a melhor durabilidade? Isso aqui eu ouvi, eu falei, tem que fazer, tem que fazer. Aqui, obviamente, tudo tem que ser levado em consideração, não apenas feitos destrutivos, por assim dizer. Por exemplo, o Superman tem a vulnerabilidade a uma pedra. Outro exemplo do Superman, apesar de aguentar umas porradas absurdas de níveis cósmicos, uma bomba nuclear conseguiu afetar ele. Os Saiyajins, por exemplo, uma bactéria consegue afetar eles de maneira efetiva. Isso também é uma questão da durabilidade deles. Saiyajins, por exemplo, são afetados por temperaturas elevadas. Em alguns momentos já foi mostrado que eles têm bastante fragilidade a esse tipo de temperatura. Por aí vai. Tudo isso nessa imagem, para mim, os dois que têm a melhor durabilidade é o Saitama e o Hulk. Que tal Amadeus Cho como Hulk? O Hulk tem uma resistência absurda e um poder regenerativo muito bom. É um dos melhores fatores regenerativos da Marvel. Superman também tem um fator regenerativo muito bom, mas ele é bem dependente ao amarelo. O Saitama aqui. Aqui é uma incógnita, né? Porque o maior feito que a gente tem é na luta dele contra o Cosmic Garou, que o Cosmic Garou estava copiando a força do Saitama e revidando os golpes. E o Saitama, no final da luta, estava lá intacto. Das duas, uma. Ou o Saitama tem um poder, uma capacidade regenerativa muito absurda, a ponto de tomar um golpe e no mesmo instante ele se curar. Ou os golpes do Garou não estavam surtindo efeito e a resistência, a durabilidade do Saitama não estava sendo afetada. Além do que, o Saitama já conseguiu resistir à pressão de um buraco negro, sem esforço, nadou na lava. Resistiu à radiação cósmica e por aí vai.